Juraci Santos, radialista, é ele que assume o segundo mandato aqui na Câmara de Vereadores de Dom Macedo Costa. Teste suas considerações sobre a abertura do trabalho legislativo aqui hoje. Uma noite importante, uma noite que a população de Dom Macedo Costa vem a esta casa e vem no sentido de buscar, claro, de todos nós vereadores, o melhor, com propostas, também com trabalho sério. E esse é o nosso propósito, principalmente desse amigo e tenho certeza que também dos colegas vereadores. Por isso, as minhas considerações é de que todos nós, com certeza, estamos imbuídos dos melhores propósitos para Dom Macedo Costa, vereadores que trabalham 24 horas, se dedicam, têm projetos, têm ideias, indicações importantes e projetos, ideias e indicações que serão bem acatadas pelo novo gestor, José dos Santos Freud, o Zé Freud, da mesma forma pelo seu vice, o doutor Bartolomeu Sobral. Enfim, essa é a expectativa para 2013 e a certeza, fica a certeza de que o trabalho vai continuar e de que o progresso está de volta nessa gestão de Zé Freud e que os vereadores estão também determinados a trabalhar, trabalhar e trabalhar. Edmundo Bonfim, primeiro mandato, ele que na noite dessa segunda-feira participa da abertura do trabalho aqui na Câmara de Vereadores do Macedo Costa. Edmundo, suas considerações sobre esse evento realizado aqui hoje. Mascarenhas, nós vereadores, tem três vereadores novos agora, eu, Jocélio e Márcio, estamos aqui à disposição do povo de Dom Macedo Costa. Estamos aqui para trazer o melhor para o nosso município, projetos aprovados, tudo que vier beneficiar a nossa população. O que você espera dos trabalhos legislativos a partir desse mês? Eu acredito que vai ser tudo bem. Vamos começar, já tem alguns projetos aí para ser lançado. Eu mesmo tenho alguns projetos que a partir da próxima sessão eu vou colocar já em vigor aqui para aprovação dos nossos colegas e do nosso prefeito também, José Frois. E eu acredito que vai ser um período, esses primeiro 4 anos meu como vereador, vou trabalhar em benefício do povo, vou fazer o que for melhor para o meu povo. Conversamos também com o vereador Zelito, segundo mandato, ele que na noite dessa segunda-feira aqui no Macedo Costa participou das aberturas dos trabalhos legislativos para 2013. Suas considerações sobre esse evento realizado aqui hoje? Eu estou muito feliz e agradecer ao povo de estar mais uma vez assumindo uma cadeira nessa casa e demonstrar trabalho e luta para o nosso município, para o nosso povo, que venha junto com o prefeito, junto com os secretários, buscar recursos nas secretarias do Estado para o nosso município ter uma melhor qualidade em saúde, em assistente social, educação, segurança. Em todas as áreas a gente vai conquistar e demonstrar o nosso trabalho.